E aí, pessoal, beleza? Que tá falando com vocês? É Alex trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Hoje, pessoal, começamos esse vídeo já bem cedo, que a gente tá querendo ir em um lugar muito top, que é um parque aqui em Londrina, e é lá que o Renato gravou o Corpo Seco, é a floresta do Corpo Seco, é por lá, não sei certinho, a gente vai ver, vai conhecer. Então já deixa o like, se inscreve no canal que estamos iniciando mais um vídeo aqui em Londrina. Tá sendo muito top essa viagem, agradeço a todos que estão acompanhando os vídeos. Muito obrigado, se inscreva pra gente chegar aos 7 mil inscritos, pessoal, por favor. Meu sonho é chegar aos 10, mas é passo a passo. Aí agora a gente vem aqui numa loja de airsoft, que o Pedrinho tá com uma vontade de comprar uma airsoft. E ele vai ver os preços, né? Vai tá dando uma olhada, entendeu? Eu também tenho vontade de comprar uma, já tive uma vez. Uma M4A1 era Spring. Mas é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Estamos aqui com o Jeep, ó. Carrão, gostei demais. Ficamos uns dias com ele. Então a gente pegou o Kwid e agora o Jeep. Bora lá, porque a gente tem muita coisa pra fazer. Eu vou mostrar tudo pra vocês nesse vídeo. Olha que top as airsoft, pessoal. Olha essa daqui. É a K47. Olha que chique. Eles são de esfera de aço. Eles ativam esfera de aço. Esses aqui, eles têm possibilidade de outro modo. Essas botas também eu acho louca demais. Olha que top. Tem cada airsoft top demais. Nossa, chique. Chique demais. Deu até vontade de comprar uma. Tô querendo comprar uma elétrica dessa vez. Eu tinha uma M4A1 Spring. Só que daí eu acabei vendendo. Esse aqui, ó. Olha essa ideia que o Renato comprou. Ele comprou aqui? Aqui? Posso dar uma olhada? Pode. Nossa, olha. Ô, louco. É airsoft, né? Não, ela é esfera de aço. Ah, de aço? Nossa. Ela tem até as munições aqui, ó. Você coloca a esferinha de aço dentro dela. Nossa, Pedrinho. Pega aí pra você ver. Esse é um modelo similar a 357. Olha que top. A sniper ele comprou aqui? A L96? É, eu acho que é, ele tem uma sniper. Esse é tipo uma Alp lá, né? Não, aquela lá não foi aqui. Mas esse daqui é conhecido. Nossa, que louco. Esse daí é o que ele usa nos vídeos. Nossa, mas é muito top, hein, cara. Essas... Aqui, ó. Eu acho da hora os fuzil. Fuzil é louco. Nossa, né? Cada. Essas daqui é tudo chumbinho. Todas elas são chumbinho. Chumbinho. Aquela ali não, é airsoft. É quase igual mais ou menos a dele, né? É, a dele é um modelo totalmente diferente, né? No caso, é um modelo importado. Essas aqui, elas já são fabricadas aqui no Brasil. Tem como colocar mira, tudo, vai longe? Vai longe. Nossa, que da hora. Coisa tipo de 30, 40 metros. Nossa. Né? Aí, tipo assim, ela vem de fábrica com isso, né? Aí você consegue... Essa daqui é o quê? M16? De baixo? 16. Nossa, que da hora. Achou? Retira, velho. Nossa. Olha que chique essa daqui, pessoal, que ele escolheu. Full metal aqui, sério. Tá feliz, tô feliz, cara. Nossa, não, airsoft é muito louco. Ainda bem que aqui é zona azul, pessoal, não sei se entende. Eles dão multa, tem que colocar um papelzinho aqui, ó. R$1, tá bom. Agora vamos ver se nós vai lá no parque, se vai estar aberto. Porque hoje é nosso último dia aqui. Se eu falar que eu tô com azar, vocês acreditam? Tá fechado. Viemos ontem, agora hoje tá fechado o dia todo. Só vai abrir na terça, só que terça é o dia que a gente vai embora, então não vai dar pra gente vir aqui, a gente vai ter que arrumar malas, as coisas. Eu vou fazer outro vídeo, mas é aqui a entrada. Mas eu acho que eles foram por outro lugar, pessoal, mas aqui começa a mata. Mas eles não vieram por aqui, que eles pegam umas estradas de terra. Aqui... é um pouco, vamos dizer, é com pedra, não é, chega a ser asfaltado, eu acho. Tem uma entradinha que eu vi pra lá, eu vou tentar ir com o carro lá, vamos ver, né? Mas você vê, nem tudo sai como a gente planeja. Pelo menos deu certo ir lá
na loja de Airsoft, Pedrinho, que ele queria bastante. E assim, né, vai andando. Uma próxima vez que eu vim conhecer aqui. Fábrica já não... Pelo menos a gente conseguiu ir na fábrica, né? Mas assim, teve que sair. Mas deu pra gente chegar a ver. A Rua do Grau, só vimos a entrada. E agora aqui. Mas não é por aqui que eu acho que eles entram, não. Eu vou ver o mapa aqui, daí eu volto a falar com vocês. Pra cá é só plantação, pessoal, só. Acho que vai ter que descer um pouquinho ali, que eu vi um vídeo, ele desceu um pouco, tem uma serra aqui pra baixo, sabe? Você desce um pouquinho e aqui é só tem milho, trigo, mato é bem pouco, é mais lá pro fundo que já pega um pouco o parque. Eu achei que aqui a estrada ia dar certo, mas não vai dar não. É ruim porque você não conhece o lugar, então você tem que ir caçando. Muitas vezes você entra num lugar que não é certeza, que é no caso onde eu entrei aqui agora. Ó, tem algumas matas, mas é bem pouco. Ó, a mata lá que ele vai, só mata mesmo, você nem vê quase plantação perto. Pessoal, parece que a gente achou a mata. Que o Renato parece que ele parou aqui, ergueu o drone, tinha uma árvore lá, uma placa que aqui tem, ó, que é do Parque Godoy, que fala. Eu acho que é pra cá, né? Tá aqui com o Jeep. Eu acho que é aqui, eu vou andar até ali na frente pra dar uma olhada. Não sei se é bem aqui que eles entrou, mas pode ser. Por aqui, ó, tudo fechado, ó. Uma mata bem difícil, acesso. Aí no meio até tenebroso. Agora eu não sei se eles pegam esse trio. Pra onde que eles foram, pessoal? Duro que é foda entrar aqui onde você nem conhece. Não tem certeza se é aqui, né? É complicado. Ó, pessoal, tem uma trilhazinha aqui, não sei se dá pra pegar, a turma passa por aqui. Tem uma sacolinha ali. Onde será que vai dar isso, né, Pedrinho? Até foda entrar, pessoal, porque só tá nós dois. Nem jeito apropriado nós tem. Vamos ver até ali na frente. O carro tá ali também, não pode estar sozinho. Nós nem sabe onde nós tá. E não estamos com nada também. Muita vez só a mata, mas... A pessoa ficar perdida aí no meio, entrar num lugar que você nem conhece, aí é foda, complicado. Olha, pessoal, posso dizer mais ou menos com uns 95% de certeza que é aqui. Vocês viram um vídeo que nós tava revendo, que ele ergueu o drone, que ele veio com o Roma aqui, mas já faz bastante, uns 2 anos pra mais. É, mais de 2 anos. É, deu pra ver mais ou menos se localizar onde a gente tá. E o negócio é brabo. Nós viu mais ou menos as estradas que ele pegou. A gente meio que relembrou onde a gente já passou de carro. Pelo menos a gente encontrou. Ah, mas por que vocês não entram? Primeiro, Pedrinho tá de chinelo. Pedrinho tá de chinelo e de short. Beleza. Segundo, né? Não tem nada. Terceiro, nós só tá em 2 e nós nem conhece a floresta. Quem sabe futuramente nós não venha pra cá de novo, já com o Marsoft. Deixa eu abrir aqui o carro já pra você. Com o Marsoft e poder entrar mata dentro. Agora a gente já sabe onde que é, a gente tava procurando. E o negócio é que, ó, se vocês quiser ver, ó, a placa que pega no vidro do Renato, ele parou bem aqui. Só que quando ele veio, acho que tinha soja, tem uma árvore ali. E quando ele veio, acho que era final de ano, que é a época que planta soja na região. Aí a mata tá até mais bonita, porque chove, tá mais verde. Mas espero que vocês tenham gostado, deixa o like, se inscreva no canal. É muito da hora estar num lugar desse, sabendo as lendas que ele já gravou e tudo mais, né? E vamos ver o que vai acontecer. Quem sabe, né, não vem e não entra nessa mata mesmo. Se vocês acham que também não é, deixa nos comentários, mas eu tenho certeza quase que é. E é isso, pessoal. A gente ainda vai entrar nessa mata futuramente, fechou? Até o próximo vídeo. Falou e fui.